Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje conversando com Heloísa Pires. E o nosso assunto é tentação e prazer. Heloísa, muito obrigada por estar Eu conosco. Eu que agradeço esse momento de alegria. Heloísa, por que há atualmente tanta busca pelo prazer? Porque há é uma indução de que nós somos apenas espíritos de carne, corpos círicos, de que a vida é uma só, de que tem que aproveitar. E como as cabeças são pequenas, não se dilataram na compreensão, nem diria da ciência espírita, da parapsicologia, da descoberta deste universo incrível com trilhões de planetas. Consequentemente, quantos seres humanos melhores do que nós. Estamos sendo convidados a mergulhar no barro da terra, a agir pior do que os animais irracionais. Então, como preservar o bem e estar com estes prazeres vivendo um bom viver? Porque é exatamente o que o pessoal deseja. Deus não condenou a alegria de viver. Jesus prova na festa de Canaã que devemos ser alegres. O encontro de um homem e de uma mulher não só com o desejo da vinda de reencarnante, mas com a troca energética, com a formação de uma família que é a primeira célula de uma sociedade, a família que através da educação dos seus membros torna a sociedade melhor ou pior, nós não compreendemos tudo isso e pensamos que deveríamos viver só para o prazer encontrado num corpo físico de carne, que prazer sem amor verdadeiro ensinado por Jesus, entre um casal que se ama e se respeita, pais que educam e criam homens de bem, não é prazer, é dor de cabeça, é gasto de energia, é desgaste físico e emocional. Mas durante uma reencarnação, os prazeres vão se modificando, porque por exemplo, uma criança, o prazer dela é ganhar um brinquedo novo, não é? É verdade. Mais tarde, vamos aprendendo a sentir o prazer da, da gula, da, da, da gulodice, da, da, dos outros prazeres se movimentando. Na velhice, há outro tipo de prazer. Eles vão se modificando. Como e por quê? O prazer seria como as paixões que Kardec apresenta tão bem em A Gênese e Descartes num livro As Paixões. O prazer é um estado de euforia espiritual, mas, diz Kardec, que na medida que nos desenvolvemos tem que ser iluminado pela razão. A razão é o nosso centro, é o relógio que marca se estamos caminhando de forma correta. É aquilo que vai nos dar um prazer maior. O prazer de saber escolher o prazer a longo prazo. A luz que nos envolve quando, por exemplo, um casal se une num momento de fusão incrível, de prazer intenso, que permite ou não a vinda de reencarnantes, mas que é produto de um amor verdadeiro, de um encontro de almas. Que se estabelece também no corpo físico. Não é uma ilusão? As criaturas encontram nesse prazer do sexo porque o, o, o espírito não sente o prazer de sexo, é o corpo que o sente. Agora, dentro desta união, o espírito sente um prazer através do sexo? Claro, ele sente a dor que o corpo sente, o corpo é dele. No livro Relação Espírito-Corpo de Herculano Pires, ele lembra que Kardec fala no ser do corpo. É uma massa inerte sem o espírito, mas o espírito agindo sobre o corpo físico, como o pianista que toca um piano e ouve a música maravilhosa, sente o prazer, Sim. o prazer verdadeiro iluminado pelo prazer do outro que também do o outro. ama, ou o desprazer. De um sexo feito apenas como se fôssemos piores do que animais irracionais, porque os animais agem dentro de um ciclo determinado pelo instinto, e o homem quer viver como se fosse apenas uma máquina desregulada sexual que se entrega a qualquer um, não exigindo o uso da razão, de toda a nossa energia espiritual e moral. E esse prazer, muitas vezes, ele se busca incessante pelo direito de ser feliz, é uma ilusão, então? É uma ilusão, às vezes, de tristes consequências consequências ditantes, como AIDS, doenças sexualmente transmissíveis, a volta da sífilis, o desânimo, a depressão. Perde o gosto pela vida porque não compreende o sentido da vida. Não somos, como diz o livro Fonte Viva, no trabalho magnífico de Emmanuel, não somos porcos cevados criados para ficarmos misturados no barro da terra. Somos deuses, somos luzes, somos indivíduos pensantes e muito mais do que apenas um prazer físico, uma máquina. Que permite o prazer verdadeiro quando é através do amor. Mas nesses tempos modernos está mais difícil enfrentar as frustrações, as tristezas, viver a vida muitas vezes como ela é. Então as pessoas se dedicam ao prazer do álcool, da droga, do sexo, e isso é realmente momentos de. Tristeza futura para o espírito. E como o álcool, nós sabemos os males que ele causa. destrói inclusive, células, neurônios do sistema nervoso, do cérebro. Muitas vezes, o alcoólico viciado no álcool acaba chorando. Não é? Ele bebe, chora, bebe, chora. De outras vezes se torna agressivo, luta, está pe... e sempre atrai para ele mesmo pensamentos de alcoólatras ou alcoólicos, como querem agora, que estão encarnados ou desencarnados. Entram num processo obsessivo, que é descrito no livro Sexo e Destino, de André Luiz Também, quando Naves entra num processo de obsessão que até ataca sexualmente a própria filha, que ele pensa ser adotiva e é verdadeira. E as drogas que inutilizam criaturas? Outro dia eu quase chorei um vídeo de uma médica que agora está se acabando com o crack. Pois. Chorando, ela largou a família, largou dois filhos e disse que gostaria de sair desse caminho escuro. Agora nós estamos é, falando sobre uma época difícil onde o prazer é mais valorizado. Aqui no Brasil, por exemplo, no período do carnaval, nossa. desenfreia o sentido do prazer como um, um, uma turbulência agora não é a festa em si que poderíamos dar um prazer tão bonito cultural mas como educar o nosso povo a mudar o, o, o foco deste prazer em Heloísa? isso que é preciso faz parte da educação da família e da escola e não é censura, é disciplinar a televisão, os jornais, porque o povo brasileiro é bom, mas a criança é fraco. E não é modernidade, porque é repetição das festas pagãs, da incompreensão do povo romano no sentido do desenvolvimento espiritual. A antiguidade se faz presente, eu tenho até a impressão de que são espíritos que ficaram em condições de dificuldade, que reencarnam para aprender o que é realmente prazer. Agora, que prazer pode ser encontrado? Eu vi um pré-carnaval em Salvador, todos amontoados e de repente saiu uma briga, alguns ficaram machucados, voltam para casa cansados, suados. Com fome. que para Quando convencionar o que isso é prazer? Isso é como uma música barulhenta, ou funk, outros, ficar atordoado, não pensar. Mas somos seres pensantes, ainda que não permitamos que o nosso cérebro registre o pensamento, o inconsciente está agindo e esses pensamentos vão crescendo até que consigamos resolver nossos problemas à luz da razão. Pois é, a ciência ela vai tratar exatamente do alcoólatra, do drogado, daquele que através de erros sexuais se perverte. Mas depois do fato acontecido, o que nós poderíamos fazer? Para tratar isto antes de acontecer o problema, não é, Heloísa? É um serviço preventivo. Pois é. Às vezes é grosseiro a gente ver cartazes, use camisinha. Gente, vamos explicar, faça esporte. Até encontrar a pessoa ideal, não se arrisque, não vá com qualquer um. Eu não posso esquecer aquela moça que pelo computador. Combinou encontro, o um moço foi provavelmente pois. usou droga e quase a matou. Então pois. há que se precaver, há que lembrar que somos seres racionais e que o dia de amanhã vai chegar. Que não é só hoje ou agora, é viver a longo prazo. Eu tenho uma amiga que num carnaval ela era, separou do marido, ficou meio perturbada. Num carnaval em Salvador ela foi contaminada por um homem que ela achou que era o máximo. Ele não contou sobre o problema que ele tinha epigenital por anos. Depois eu a perdi de vista. Ela fazia um tratamento doloroso. Foi prazer? Por um suposto minuto de um suposto prazer, uma vida de tratamento? Quer dizer, há que usar o raciocínio, né, Nena? É, então, este processo, de não se usar o raciocínio e se dar vazão ao instinto, é quase que, diríamos, espírito embrutecido ainda na necessidade, Heloísa? É, estão se entregando aos apelos de um corpo de carne, como diz Kardec. O ser do corpo provoca no espírito condicionamentos do passado. Eu digo sempre é como um médico quando põe um avental branco já assume outra postura é um indica. condicionamento nós quando nos revestimos da carne se não ficarmos em orar e vigiar como disse Jesus voltamos a condicionamento do passado tem até né no outro dia eu fiquei sabendo eu fiquei com a boca aberta brinquedinhos que uma senhora que eu julgava relativamente equilibrada Usa para sentir um prazer idiota, pequeno, efêmero e tolo. Coisa de gente que não bate. Vamos a um breve <laughs> intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para Centros Espíritas, Associações, Livrarias e Clubes de Livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do Metrô. Voltamos falando com a Heloísa Pires. Heloísa, como podemos analisar a busca pelo prazer nos dias de hoje? Porque o prazer existiu sempre. sempre. Tanto é que a fábula de Adão e Eva usou é a, a, é, a maçã para justificar a necessidade da união. Então, o prazer começou com o ser humano e o ser humano começou irracional. Mas Kardec, no capítulo sobre as paixões, ele, sempre assessorado pela equipe do Espírito da Verdade, ele diz que. As paixões nas primeiras caminhadas do ser impulsionam a sobrevivência, a nutrição, as relações sexuais que permite a continuação da espécie, que permite a união mesmo encontrada entre os animais ditos irracionais que claro. se protegem. Tudo isso é nos impulsionando ao crescimento. Mas, quando a nossa inteligência desabrocha, na parábola, na história linda de Adão e Eva, quando comemos a maçã, alegoricamente, a razão desperta. Mas ainda não está iluminada pela fé, pela retidão, pelo amor. Então, a gente fica meio disperso, inventando prazeres que só trazem dor. E será que na religião, por exemplo, quando a igreja ela considerou o prazer sempre um pecado? Não foi a falta que hoje nós temos de iluminação, que o prazer não é um castigo, mas Deus, é uma alegria? A Bíblia diz: Deus disse, crescei e multiplicai-vos. Tudo, diz Paulo de Tarso, que era rígido, tudo que existe é criação de Deus. Quem suja, quem conspurca, somos nós. A vida que se idealiza quase sempre não é a que vivemos. Então, será que isso está ligado às frustrações, o desespero, e a pessoa se atira num prazer louco, como a droga, como o álcool, como... exatamente, é, não querendo pensar, esquecer? É, mais que judiação, porque em vez de prazer, todo ato desequilibrado encontra a dor. É preciso educar as emoções. É preciso dominarmos o nosso corpo físico. Não podemos ser escravos de um pedacinho de carne do corpo físico. Só o homem livre, não libertinagem. Libertinagem é entregar-se a esse prazer maluco. Liberdade é controlar o seu corpo, os seus pensamentos. É crescer. Isso que devemos julgar. Mas, por exemplo, quando a pessoa se droga para sair. Ou, ou se alcooliza para sair do movimento familiar, da sociedade. Ela está fugindo, ela está... Ela quer esquecer. Mas não esquece, cria seu inferno. Eu tenho tanta pena aqueles que, usando crack, parecem zumbis. É. Devia haver uma lei para cuidá-los, porque eles estão doentes ou Aquele que fazia parte do polegar, que aparece sempre na televisão, ah, sei, que foi o Rafael e saiu, Rafael Ilha, ele conta o sofrimento pelo qual ele passou e agradece a todos os que o apoiaram. Hoje ele tem uma família, tem filhos, é trabalhador, Deus que o ampare para que jamais ele volte. Nessa detonação do corpo e do espírito que estão as drogas. Agora, a alegria, por exemplo, a, as pessoas estão, as pessoas escravizadas pelo prazer do álcool, da droga e do sexo e outros prazeres, elas ligam a alegria, o esquecimento, a alegria está só no prazer? Esse tipo de prazer? Porque há outros prazeres na claro. vida. Claro! Este desprazer que chamam de prazer é chegar ao fundo do poço. É chegar ao rebotalho a que chega o ser humano que nos provoca pena profunda. É triste, é triste ver até o abismo de dor no qual chego e sabem que estão errado e reclamam e querem se tratar. E não conseguem. O prazer é uma fonte de luz. O prazer de um casal que realmente se ama e se une fisicamente. Não há nada condenável dentro das leis de Deus e dos homens. O prazer de uma mãe que abraça seus filhos, que depois dos filhos grandes olha a sua família ao redor todos indivíduos de bem, relativamente equilibrados. Dentro de um equilíbrio possível no planeta Terra, o prazer de um bom livro, de uma casa espírita, de uma casa católica, de uma casa evangélica, de um levantar os olhos do barro da Terra para olhar as luzes do universo e para pensar, é para lá que eu vou. Não existe frustração, Nene, eu brinco que eu queria cantar e que canto mal. Eu já falei, na outra encarnação eu aprendo a cantar, ponto Se final. pode <laughs> ser tudo que se quer, nem ter tudo que se deseja, não é, é, é Lúcia? E pode também, se deseja, deixar para uma outra encarnação. É, os prazeres, por exemplo, humanos, são direcionados a muita coisa aqui no planeta. É que, neste tempo agora atual, parece que só se canalizam. Ao, ao álcool, a droga, ao fumo, a comida, a, a comida gula, a gula. Eu adoro ver um filme que tem pela net quilos mortais. A minha caçula que está gordinha, mãe, por que você gosta de ver esses filmes? Porque acaba com a nossa gula. Porque é a exemplo do drogado nas drogas, do desregrado sexual é o excesso. Até o excesso de água faz mal. O excesso de comida provoca 300, 400 quilos e o indivíduo morre de tanto comer. O excesso é prejudicial. Você veja, a gula é hoje, a, a obesidade está sendo pensada só em tratar pelo psiquiatra, porque é mental. É terrível, é terrível. Eu vi uma senhora nesses quilos mortais que ela gritava... Ela falava com o médico, o doutor Nau. Ela falava: Eu não aguento, eu estou sem comer. Isso não... Parecia uma louca, uma mulher antes educada, privada dos excessos. Ela falou como um drogado. E ela morreu. No é. fim, ela não, realmente ela não aguentava ficar num regime racional. Ela morreu. A busca pelo prazer está relacionada à evolução espiritual? Por quê? O prazer. É necessário aqui na Terra, como você falou, do bom livro, da boa música. Os prazeres mudam o foco, mas nós temos que ter prazer. Mas essa mudança de qualidade de prazer está relacionada com o mundo espiritual? É como a criança pequena. A criança pequena tem que ser ensinada a ter prazer nas boas coisas. Quando uma criança pequena já revela uns desejos mentais desordenados, como bater no cãozinho, chutar os pais, tem que ser educada limitada, aprendendo, como diz Daniel Goleman, que o I versus que dominar as emoções, educar as emoções, ser feliz através de um bom filme, através de um bom livro, numa conversa com os pais, eu lembro que antigamente as crianças adoravam diálogos e historinha com os pais. Hoje tem famílias que nem se encontram. Aí a criança, muitas desses quilos mortais e dos drogados, reclamam que foram procurar prazer nas drogas ou na comida e julgaram achar. E aí acabam morrendo como um ratinho de laboratório que aperta um botãozinho que dá choque e relativo prazer até morrer. Mas, por exemplo, no sentido de desenvolver estes prazeres com bons hábitos Perfeito. na infância. Hoje, se o pai, ele bebe ou toma droga, ou tem aqueles prazeres da música louca, a criança já está praticamente no caminho do prazer maluco. Outro dia eu vi um pai maluco que ele canta funk com uma dança horrível e que o juiz teve que proibir dele colocar a filhinha de nove anos cantando junto. Quer dizer, ele está no nível de evolução primário. Então ele acha que o indivíduo tem que fazer o que quer. E, infelizmente, para os que estão nessa falta de evolução, é o prazer grosseiro, como você disse, bruto de espírito mais primitivo que aparece, isso tem que ser educado através do auxílio da sociedade. Quando acharam que livros pornográficos não deviam ser entregues à criança, uma sociedade civilizada está certo. Isto não é liberdade, isso é indução a desequilíbrio emocional e físico. Na atualidade, tudo é passageiro. Tudo é descartável, transitório. Estamos mudando os nossos valores. Nós vemos, por exemplo, como você disse, a criança era levada para estudar a música, o bom som. Hoje é comum ver uma criança com quatro anos rebolando, se sacudindo, <laughs> sem roupa. É, é, é um prazer já quase desvirtuado, é. não é? A sociedade. Parece que tem prazer em desvirtuar as pessoas. Eu tenho a impressão que nessa, nesse último grito dos erros da terra, espíritos necessitados estão aqui para serem educados. Agora, os que deviam educar vão na onda também e se deseducam. Então, estamos numa época de profunda deseducação e de desrespeito com o próximo. Nós estamos num programa espírita. Religiosidade combina com prazer? Claro! Religiosidade <laughs> provoca prazer. Há um prazer imenso em frequentarmos uma casa, ouvirmos uma conversa agradável, dilatarmos a nossa visão nesse universo imenso, superando os pequenos problemas da Terra, porque somos deuses, somos luzes. Podemos fazer o que Jesus fez e muito mais. Como o Espiritismo pode nos auxiliar com relação ao equilíbrio de nossas escolhas prazerosas? Começando pelas amizades, pelos locais que vamos frequentar, pelos livros que vamos ler e pelos pensamentos que vamos ter. Somos o que pensamos. Somos pensamento e vontade, construímos o nosso destino. Se quisermos ser felizes, temos que fazer boas escolhas. E o Evangelho no lar, para que espíritos protetores cuidem do nosso lar. O que ensina o Espiritismo para enfrentarmos os momentos menos felizes de nossa vida? Liguemo-nos àqueles que pensam melhor. Aprece. O passe, o tratamento espiritual desobsessão, permite aprendermos a nos ligarmos às luzes do universo. Então, enfrentaremos problemas difíceis, auxiliados pelo plano espiritual superior. Se você achou que o programa foi prazeroso, nós estaremos juntos na próxima semana com Vida Além da Vida, com Heloísa.